Lago do Peixe Angical. Olha o Junão ali, aranha. Olha o Marlos aqui. Já colocou dois caiaques aqui, agora nós vamos lá na barragem pegar a cachorra. Como pode ver aí, ó, a água subiu, subiu muito. Ó a árvorezinha aí, ó, praticamente dentro d'água. Deve chegar na caixa essa semana ainda. E nós vamos lá procurar o Tião, porque nós ficamos sabendo que o Tião tá lá na barragem, perdido. Aí nós vamos lá agora ver se a gente resgata ele lá. Pra dar notícia pro pessoal no grupo, porque o pessoal no grupo pega um azinho danado. Aí como a gente é amigo e parceiro e arca com os custos, a gente vai lá buscar o Tião, né? Então é isso aí, vamos agora lá pra barragem, pegar umas cachorras. Isso aí, ó, o dia tá chovendo e é nós na fita. Falou pra vocês, seus lisos do caralho. Aranha aí, ó, aranha na cachorra. Tamo aqui no Rio Maranhão, Lago do Peixe Angical, tô com aranha aqui, aracnídeas. Aí, ó, batendo no popper aqui, rapaz, tá errando pra caramba. O aranha aí com a tralhinha um pouco mais leve aí. Pegou uma cachorra aqui, vou tá filmando aqui pra mostrar. O Junão tá lá em cima. Ele tá vindo na rodada mal Marlos. E, ó, batendo popper. Colocamos aí, quer que eu ajude aí, Ju? Ô, aranha. Vem cá aqui, ó, dá aí uma ajuda aqui, ó, dá o alicate aí. Vou ajudar o aranha aqui, que... Pichona aqui, ainda tá batendo isca pra caramba aqui, rapaz. Olha, e cachorra batendo pra tudo quanto é lado ali. Pera aí, vou cansar ela bem aqui. Bem, ainda bem que ela tá bem fisgada. Calma aí. Rapaz, ó, cachorrona aí, ó, isca da minha água com barbelão. Ô, e você cantou a pedra, né? Você falou da isca, né? Vou jogar a isca ali que puxa. Aí, ó. É nóis. Aí pra você ver, ó. Batalhando, batalhando, tem uma meia hora que nós estamos aqui. Braço cansado. Mas aí, ó, troféuzinho. Aí, Diego. Aí, Lucielmo. Cachorra, cara. Vamos aí, fazer umas fotos e soltar a bichinha. Isso aí, ó. Vou parar a filmagem, depois eu faço a soltura que eu também vou tirar umas fotos. Vamos fazer a soltura agora. Cachorra aí, ó. Pega pelo aranha. Aqui no Rio do Peixe. Oh, no Lago do Peixe Angical, Rio Maranhão. Cachorrinha. Pescaria. Uau. De cachorra. Vou embora. Aí, valeu, aranha. Oh, valeu, vamos lá pra mais. Essa aqui, ó, homenagem ao Tião. Nosso amigo Tião. Tião, Tião. Manel! Não é só ir no Paranazão nas corredeironas, não. Aqui também pega. Vamos pegar mais. Falou pra vocês. Aí, ó. 10 minutos depois de pegar a primeira. Eu batendo o popper aqui pra chamar. Aranha aí na meia água. Outra cachorrinha aí, ó. Outra aí na faixa aí dos seus 3,5, 4 quilos. Ela vai fazer a soltura dela, só que antes nós vamos tirar umas fotos. Pera aí que nós já volta. Tô aqui no Lago do Peixe Angical com o Luciano, parceirão, amigo nosso. Aí pegando cachorro aqui, ó. Na corredeira, olha o resultado. A água tá escura, tá suja. A água tá correndo bastante. E hoje nós estamos fazendo pescaria com tuvira. Batemos isca artificial, mas não deu muito resultado. Agora tá uma tuvira. Uma tuvira, um peixe. Uma tuvira, um peixe. Isso aí, ó. Agora vamos fazer a soltura dessa cachorra. Aí, pra vocês verem, ó. Pesca esportiva. Ó. Foi embora. Vamos pescar mais. Isso aí, Luciano. Outra cachorra aqui. Tô com o Luciano. Tamo aí, ó. Rio Maranhão. A água tá escura devido às fortes chuvas. E nós vamos fazer outra soltura aqui, ó. Outra cachorra. A cachorrona. Pra quem conhece o ponto, o mesmo ponto de sempre. Cardume de cachorra. Ai, ai. Isso aí, ó. Hoje nós estamos pescando com tuvira. Eu tenho o costume de pescar com popper e meia água. Só que hoje a água escura do jeito que tá. Tô fazendo a pescaria com tuvira. Isso aí, ó. Cachorrinho aí na faixa de seus 4 quilos. Aí, ó.
para terem noção do tamanho. Agora eu vou estar fazendo a soltura dela. E a gente pratica pesca esportiva. E foi pra vida. Foi embora, cachorra. E vamos tentar mais. Pescaria de cachorra. Tu vira, acabou. Coloquei uma isca da rapala, uma barbeluda. Tamanho. E aí, olha o resultado. Tô agora com a Luciana e a Renata. É isso aí. E aí? 6 quilos. 6 quilos de criança. Olha o tamanho da moleca. Essa aqui é grande. Agora vamos fazer a soltura. Estamos aqui no Rio Maranhão. Ó, fazer a soltura dela agora. Ó, foi embora. E vamos para mais pescaria.